E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Wesley Teixeira. Estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre qualidade de vida e o que que você pode estar fazendo para melhorar seu dia a dia, sua qualidade de vida, ser uma pessoa com mais autonomia física, mental e de fato poder aproveitar a vida no máximo do que ela tem para oferecer. Estava fazendo uma caminhada ali pela perimetral e, como tá um pouco de sol, estou suando um pouco e estou um pouco cansado. Eu vou estar aqui, sentei aqui nessa academia ao ar livre, perto de uma das entradas para a cidade, só descer um pouco mais para lá, uns 500 metros, que já é a saída aqui, uma das saídas ou entradas da cidade. Mas enfim, no vídeo de hoje eu estarei fazendo, uma continuação de um vídeo que eu fiz um tempo atrás, no qual eu fiz aí, suplementos essenciais para as pessoas, né, os nutrientes que são aí quase que obrigatórios, enfim, essenciais para todo mundo, mas que se torna cada vez mais essencial de acordo com onde vamos envelhecendo. E aí eu fiz aí os suplementos essenciais para as pessoas que já passaram dos 30 anos, né? Para as pessoas que têm mais de 30 anos. E nesse vídeo eu estarei fazendo aí uma continuação e eu estarei fazendo aí os suplementos essenciais para as pessoas que já passaram dos 40 anos. Obviamente, os nutrientes que eram essenciais para quem passou dos 30 anos vai continuar nessa lista e vai aumentar um pouquinho mais, né? E naquele vídeo, de forma geral, eu comentei sobre a vitamina D, o magnésio, o ômega 3, enfim, esses nutrientes são fundamentais, essenciais para qualquer pessoa em qualquer idade. O que vai diferenciar é a dose, porque esses nutrientes eles estão em deficiência na extrema maioria da população. É raríssimo você encontrar alguma pessoa que tem os níveis ideais de vitamina D só tomando sol. Primeiro, que quase ninguém toma sol hoje, né? Então se torna mais raro ainda, ou que tem os níveis ideais aí de magnésio e de ômega 3. O exame de magnésio ele não é fidedigno, porque ele mede no sangue e apenas 1-2% do magnésio do nosso corpo está no sangue. Então, sim, ele é um marcador, assim, um pouco. Tem lá a sua importância, mas ele só vai demonstrar deficiência de fato, fora daqueles valores de referência, quando a pessoa realmente está em extremamente deficiência. Com certeza já tendo provavelmente precisado ir para o hospital para tomar magnésio na veia e assim por diante. Então, assim, ele é um marcador, mas você não deve se guiar por ele. Se você quer fazer exame, é o magnésio eritrostático. Mas de forma geral, se você nunca suplementou, por mais orgânica e por mais variada que seja a sua alimentação e de alimentos ricos em magnésio, você vai estar deficiente. Talvez não com uma deficiência grave, mas com uma deficiência leve, ou talvez nos níveis normais. Mas você ter os níveis normais de um nutriente é muito diferente de você ter os níveis ideais. Com certeza a sua saúde vai para outro patamar. Então, suplementação de magnésio é obrigatória, de vitamina D também. Embora talvez a pessoa não esteja deficiente, mas ela também, no caso da vitamina D, não estará nos níveis ideais. E o ômega 3 também, independente da idade, talvez ela não esteja altamente deficiente, mas com certeza ela não vai estar nos níveis ideais. Tanto é que eu já vi pessoas com uma alimentação há anos sem óleos vegetais, hidrogenados, gordura trans, né, que são óleos industrializados, processados, que tem um excesso de ômega 6, já suplementando ômega 3 uma dose boa. E a pessoa tinha uma relação de ômega 6 e ômega 3, que mostra é um marcador inflamatório do nosso organismo, de 10 para 1, sendo que o normal é de 5 para 1, e o ideal mesmo é 1 para 1, com um limite aí máximo de 3 para 1 dentro daquilo que seria ideal. Então, mesmo que você tenha uma alimentação aí totalmente orgânica, variada e mais rica possível nesses alimentos, comendo peixe com frequência, folhas verdes, carnes, ovos e assim por diante, alimentos totalmente naturais, você ainda vai estar, de forma geral, longe, né, dos níveis ideais. Então esses três são básicos para qualquer idade, até bebês. Hoje, inclusive, já há estudos mostrando que a extrema maioria dos bebês já nascem com os níveis deficientes de vitamina D e desses nutrientes. Primeiro porque a mãe não raramente suplementa, e quando suplementa, ela começa a suplementar só na gestação, ao invés de primeiro adequar os níveis ideais desses nutrientes para ter um filho ainda mais saudável. E aí, claramente, o filho ele vai se desenvolvendo com os estoques da mãe. Então, se a mãe já não tem os níveis ideais, muito menos o filho vai nascer com os níveis ideais. E mesmo que a mãe tenha os níveis ideais, é raros casos que o bebê consegue aí se desenvolver e absorver totalmente aí para realmente ter um desenvolvimento nos níveis ideais dessa pessoa. Mas continuando essa lista que eu fiz aí, sobre essa lista de suplementos ideais para as pessoas que passaram dos 40 anos. Primeiro, eu já mencionei aqui, vitamina D, magnésio e ômega 3. Esses são básicos para qualquer idade, que vai diferenciar a dose. E aí você tem que fazer o exame, né, para ter uma assertividade maior. Mas se você nunca suplementou, por mais rica que seja a sua alimentação nesses nutrientes, você já pode comer aí
Vitamina D você já pode suplementar 5 mil ou 10 mil I por dia. Se for 10 mil I, pelo menos de 3 meses de olho fechado, sem precisar fazer exame. E se for 5 mil I, pelo menos 6 meses. E aí depois você repita o exame para ver se precisa aumentar a dose, precisa manter ou se precisa diminuir um pouco, beleza? Aí os níveis ideais acima dos 80. O magnésio você pode, independente da sua idade, se você tem aí mais de 50 quilos e mais de 12 anos, você pode suplementar aí com 400 miligramas a 800 miligramas. Sim, é um espaço muito grande, muito variado, até porque o magnésio é calculado de acordo com o quilo da pessoa, com o peso dessa pessoa. Então aí pelo menos, você tem que tomar 6 miligramas por quilo de peso. E aí vai variar, né? Mas mesmo que você não bata, mesmo que o seu D abaixo de 400 miligramas, vamos supor, você substituiu lá, fez essa multiplicação e deu que a sua necessidade é 300 ou 350 miligramas. Você pode tomar 400 miligramas de olho fechado, que é o que os principais especialistas e estudos científicos têm mostrado como os benefícios mínimos aí perceptíveis e ideais, né, para a pessoa no seu longo prazo e ir restocando esse nutriente no nosso organismo. Até porque com o estímulo em excesso de informações do dia de hoje, com a vida atual, moderna, né, com o estresse, de várias maneiras, não o estresse de ficar com raiva de alguma pessoa, embora tenha também, ele é um dos fatores causais que consomem cada vez mais magnésio, por forçar a nossa mente e os nossos processos mentais. Então, mesmo que sua necessidade, por exemplo, seria 300 miligramas, você pode tomar 400, 500 miligramas numa boa, que ainda é provável que talvez você não se adeque no nível ideal aí nos primeiros meses, né? Vai demorar mais tempo. Mas enfim, são nutrientes totalmente seguros, e que mesmo se sua necessidade é 300 ou 400 miligramas, e mesmo que você tomar 800 miligramas, isso não vai ser excesso para o seu corpo, porque como dito, o magnésio é muito utilizado. Essa dose mínima, de forma geral, é a dose mínima ideal, longe aí das normas de recomendação diária, que é mais baixo ainda, que é apenas o suficiente para não ter a doença mais grave decorrente da deficiência de magnésio. Mas a dose mínima ideal é por volta dessa quantidade, e aí você, claro, de acordo com a experiência que você for tendo e sintomas aparecendo ou desaparecendo, você pode diminuir ou aumentar a dose do seu nutriente. E aí, outro nutriente, como mencionado, é o ômega 3, que é uma dose ali, não uma dose aí de 2 ou 3 cápsulas por dose, que é o que geralmente vem aí na maioria dos ômega 3 vendidos. Acontece que na maioria vai estar ali por volta de 400, 500 miligramas entre EPA e DHA de ômega 3. Acontece que você precisa tomar aí no mínimo 1.500, 2.000 miligramas entre EPA e DHA para ter realmente os seus benefícios perceptíveis no dia a dia e prolongados, para ir restocando esses nutrientes essenciais no nosso organismo, essas gorduras boas essenciais. E enfim, aí vai variar da marca que você comprar, pode ser 2 cápsulas como as melhores marcas, 2 ou 3 cápsulas, ou pode ser aí 9, 10 cápsulas se for desses ômega 3 tradicionais vendidos em farmácia. Mas enfim. E aí, continuando, outro nutriente fundamental, que já é essencial aí para quem já passou dos 30 anos, mas que é obrigatório, digamos assim, para quem já passou dos 40 anos, é a vitamina K2. Isso porque o nosso corpo consegue produzir ela, mas em quantidades muito poucas, e quanto mais na idade vamos passando, pior essa produção. Outro nutriente também fundamental para quem já passou dos 40 anos é a Q10, é a coenzima Q10. Isso porque a partir dos 30 anos a produção dela já começa a cair no nosso organismo, nosso próprio corpo consegue produzir, só que vamos ficando cada vez mais eficiente. E ela é fundamental para a saúde cardíaca, para a saúde metabólica, tanto é que é um dos pilares, um dos nutrientes que serve de base da solução Sinatra, que é um dos cardiologistas mais renomados no mundo e que já tirou milhares de pessoas da fila de transplante, usando 4 nutrientes: magnésio, que eu já comentei, a coenzima Q10 e a D-ribose L-carnitina. Então, a coenzima Q10 é fundamental para a saúde cardíaca, metabólica, neurológica, prevenindo Alzheimer, enfim, mais de 50% das pessoas que têm pressão alta ou que sofrem de infarto têm deficiência de coenzima Q10, então ela realmente é fundamental para todos esses sistemas do nosso corpo, sem constar também que ela contribui aí de forma direta na síntese, na produção dos hormônios do nosso organismo, que também contribui para a nossa saúde. Até porque a testosterona, por exemplo, tanto no homem ou na mulher, ela cumpre mais de 200 funções, o estradiol cumpre mais de 400 funções, então não é só o benefício da libido, do desempenho sexual, ou o benefício aí de gerar um filho, de manter os hormônios femininos e tudo mais. Realmente ela vai contribuir de forma direta ou indireta em todos esses fatores. E aí outro nutriente aí, não diria que é obrigatório, mas
para a maioria das pessoas vão ser. Primeiro, porque a maioria das pessoas não tem uma alimentação totalmente natural. E, enfim, é a glutamina, porque a glutamina também é um nutriente produzido pelo nosso corpo, só que vai ficando cada vez mais deficiente, porque o processo digestivo vai ficando cada vez mais fraco, mais ineficiente na absorção dos alimentos, dos nutrientes, na transformação de energia e assim por diante. Então, se você pode suplementar a glutamina, com certeza você vai ter uns benefícios perceptíveis aí já nas primeiras semanas. No segundo, terceiro mês, com certeza você já vai perceber coisas diferenciadas no seu dia a dia. E outro nutriente, que na verdade é um grupo de vitaminas, é o complexo B. O complexo B, como dito, ele é um dos outros nutrientes também essenciais para qualquer pessoa, para qualquer idade. O que vai diferenciar é a dose. E aí, no caso das pessoas de 40 anos para mais, é fundamental que essas pessoas consumam um complexo B, não esses vendidos em farmácia, mas um complexo B de alta dose, um complexo B concentrado. E talvez algumas pessoas se assustem com esse termo, né, altas doses, ah, vai ter excesso e tudo mais, mas não. É o modo de diferenciar desses complexos B tradicionais, apenas com as recomendações diárias, que são mínimas, como dito, para não a pessoa não sofrer com um nível de deficiência mais grave daquela deficiência específica. Então, a pessoa consumindo complexo B de qualidade e junto a esses outros nutrientes, com certeza vai causar uma diferença significativa no dia a dia dessas pessoas e principalmente se essa pessoa prestar atenção, focar, para levar os níveis de cada um desses nutrientes, não só para sair da deficiência e manter nos valores de referência, nos níveis normais, mas também, principalmente, para levar os níveis ideais, que é muito diferente do que você não ter uma deficiência, do que seu médico dizer, ah, seu exame está normal. Mas, enfim, basicamente é esses os nutrientes aí mais essenciais para quem já passou dos 40 anos e que se realmente a pessoa fizer isso no seu dia a dia, adicionar esse uso, mesmo que seja um ou dois, né? Se você tem condição, quanto mais melhor. Ou se você não tem condição de suplementar os níveis ideais de cada um, mas faça os exames, mesmo que você, devido ao valor dos exames, né, por fazer um check-up aí nutricional, você precisa aí esperar mais 2 ou 3 meses para começar a suplementar, mas você já vai ter um parâmetro de qual é aquele que está mais deficiente no seu organismo. E aí não precisa nem ser um médico para avaliar, né? Você pode ver aquele que está fora dos valores de referência ou mesmo nos valores de referência, aqueles que dentro daquelas proporções estão mais baixos na média ou mais altos, né? Que aí no caso dos nutrientes é o ideal que esteja no último ou no terceiro ou no quarto quartil aí do valor de referência. Mas enfim, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal, aperte o sininho para receber os próximos vídeos e saber quais são os nutrientes mais essenciais para você, as dicas práticas para implementar no seu dia a dia, para realmente melhorar a sua qualidade de vida e, claro, com certeza também os níveis nutricionais no seu organismo e prevenindo contra doenças, aumentando a qualidade de vida, melhorando o sono, tirando dor de cabeça, enxaqueca, pressão alta e assim por diante, a partir do momento que você de fato começa focar no aumento da sua saúde, beleza? Se você gostou, dá o like. Se você não gostou, dá o dislike. Comenta o que que você gostou, o que que você não gostou, porque é pelo seu feedback que eu vou poder sempre estar melhorando. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus familiares, especialmente para seu pai, para sua mãe, para seu tio, para sua tia, para seu avô, para sua avó, para eles conhecerem, principalmente se eles têm mais de 40 anos, quais são os nutrientes fundamentais para eles, beleza? Mas basicamente é isso. Sucesso e uma saúde de excelência para todos nós. E até o próximo vídeo, galera. Falou!